Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. Obrigado por estarem aqui no canal. Como eu tinha mostrado da última vez sobre as placas gráficas externas, tínhamos feito o teste e verificado se realmente o conceito funcionava ou não, e vimos que tudo funcionava, mas eu fiquei com uma dúvida que era qual é que é a largura de banda utilizando uma placa gráfica que é suposto utilizar no slot PCI Express 16 vezes, utilizando depois o adaptador que só vai utilizar o PCI Express uma vez. Portanto, vamos tentar perceber quanta largura de banda é que nós vamos perder. Aqui para o teste eu vou utilizar o meu computador de secretária. Temos aqui uma placa gráfica que é um pouco mais antiga, mas que ainda tem um desempenho razoável nos tempos de hoje, que é uma Nvidia GTX 670. Fica mais ou menos entre uma GTX 1050 e uma 1050 Ti. Tem um desempenho relativamente parecido. E vamos utilizar esta gráfica para testar e ver qual é que é realmente a largura de banda que nós perdemos numa situação daquelas. Portanto, o que nós vamos fazer é testar a placa gráfica como está agora, no slot normal, PCI Express 16 vezes, e depois de fazermos vários testes em algumas aplicações e alguns jogos, o que vamos fazer é retirar a placa aqui do computador e vamos ligá-la através de um slot PCI Express V1, igual aqui a este tem a placa Wi-Fi. Portanto, vamos começar por agora a fazer os tais testes e depois vamos fazer o teste com o outro adaptador. Temos de ter atenção que esta gráfica usa dois conectores PCI Express de 6 pinos, portanto, a nossa fonte de alimentação que vai alimentar o circuito da placa gráfica externa, ou seja, o mesmo que utilizámos da outra vez, vai só alimentar esse circuito, mas vamos precisar que a fonte tenha também dois destes conectores. Se vocês fizerem este tipo de testes ou quiserem experimentar, vejam sempre qual é que é o tipo de conectores da vossa placa gráfica. Neste caso aqui são dois conectores de 6 pinos cada um, mas a vossa gráfica pode ter apenas um conector destes, ou só um de 8, ou um de 6, ou um de 8, ou ter os dois de 8. Portanto, vejam sempre qual é que é o tipo de ligação que vocês necessitam para fazer este tipo de testes. Aqui, como eu fiquei curioso de perceber qual é que é a largura de banda que nós vamos perder, porque na realidade o que eu estava a utilizar era para um portátil, portanto, aqui a gente vai conseguir testar num desktop qual é que é a perca de desempenho de o slot normal 16 vezes para uma vez. Porque depois no portátil a gente não tem maneira de testar em condições, porque a gráfica dedicada que vem dentro do portátil poderá não ter a mesma especificação da que estamos a usar externamente. Normalmente não, nem sequer existe igual. Por exemplo, o meu portátil tem uma GTX 950M que não tem nada a ver com a 950 normal. Tem um desempenho que se calhar é à volta de metade da 950 normal de um computador de secretária. Como podem ver, a gente depois não consegue tirar assim muitas conclusões. E aqui com este teste no próprio desktop, a gente vai conseguir perceber realmente qual é que é a situação da perca de desempenho. Agora que já temos os nossos resultados com a placa na posição normal, no slot PCI Express de 6 vezes, vamos agora tirar a placa e montar o adaptador. Bem pessoal, já temos aqui o sistema todo montado, temos aqui a fonte de alimentação, temos aqui a gráfica já com a alimentação extra também ligada, temos a alimentação também da própria placa adaptadora ali, temos aqui o PCI Express, como podem ver, isto é um PCI Express miniatura, vou tentar ampliar para vocês verem.
Pronto, podem ver, isto está a ligar ali no slot PCI Express uma vez. E agora vamos ver se isto tudo liga. Se está tudo tranquilo ali no Windows e depois vamos fazer os testes outra vez. Tudo exatamente igual, mas com esta configuração agora. Bem pessoal, estamos de volta e com os dois monitores a trabalhar. Portanto, está tudo ok por aqui. Vamos então agora fazer aqui os novos testes de novo e eu vou metendo aí os resultados. Bem, já temos os nossos testes todos feitos e, ao que parece, esta situação de colocar a gráfica ali no slot PCI Express uma vez tem uma degradação de performance na gravação. Não propriamente no desempenho das aplicações e dos jogos, mas na gravação, ou seja, a gravação interna tem uma degradação muito grande. Não sei porquê, não me perguntem, mas vamos ver aqui agora um resultado lado a lado das duas situações. Bem, pessoal, já temos aqui a tabela para verificar quais é que são as diferenças entre usar a placa gráfica no slot normal, PCI Express X16 3.0, ou em PCI Express X1 a 2.0 com o adaptador para fazer eGPU, ou seja, gráfica externa. Nós vamos verificar aqui qual é que é a taxa de frames média e também o 1% low, que é quando há aquelas paragens nos jogos. Eu não quis estar a utilizar os frames por segundo 0.1% low, porque isso realmente ia dar problemas, porque eu estou a fazer a gravação internamente, pelo menos na primeira parte em que a placa gráfica estava no slot normal, e ia-se notar ali algumas diferenças, provavelmente esse valor ia para o zero e não ia ser o valor correto. Portanto, deixei só frames por segundo médios e 1% low, que é quando há alguma paragem. Como vocês podem ver aqui, PCI Express X16 a 3.0 tem uma taxa de transferência teórica de 15,75 GB por segundo, que é uma coisa brutal. Enquanto que o PCI Express X1 a 2.0 com o nosso adaptador tem uma taxa teórica máxima de 500 MB por segundo. Como podem ver, é uma diferença de à volta de 30 vezes. Mesmo assim, alguns jogos não se notou assim muita diferença, houve outros que se notou mais. No Performance Test também se notou mais, mas vamos lá aqui então a ver os resultados. Então vamos aqui, GTA V teve 69 frames médios e 45 1% low, com o slot normal, e com o adaptador de eGPU teve 63,40. Portanto, como podem ver, também não foi assim tanta diferença e o jogo ficou completamente jogável sem qualquer problema. Aqui o Counter-Strike Global Offensive teve aqui uma situação muito estranha, não estava à espera. Então, basicamente, no slot normal teve 124 frames média e 21 de 1% low, ou seja, normalmente é quando passa por aquela parte do benchmark do próprio jogo, quando passa pelo fumo, que baixa bastante. Com o adaptador teve um pouco mais, teve 179/23, não sei como é que isto aumenta assim. Eu utilizei todas as configurações iguais ao que estava antes, portanto eu não mexia nada, e é só para mostrar mesmo a diferença da comunicação da placa gráfica com o resto do computador. Portanto, como podem ver aqui, o Counter-Strike foi uma exceção à regra e aumentou os valores de frames, não sei porquê, mas vou tentar pesquisar mais no futuro. Depois temos o BioShock Infinite, teve 113/65, enquanto depois com o adaptador teve 81,44, portanto teve aqui alguma degradação de performance, mas mesmo assim o jogo era completamente jogável sem qualquer problema. Depois, Battlefield 5. Este computador não é bem o ideal para jogar este jogo,
teve 53 de média e depois 37 no 1% low. E com o adaptador teve 30/16. Mesmo com uma taxa bastante baixa, eu acho que o jogo está bastante jogável. Eu estive a experimentar há algum tempo e como o jogo também é um pouco mais lento, principalmente aquele nível dos tanques, que tudo é um pouco mais lento, o jogo fica jogável, apesar de não ser o ideal. No Formark não tivemos diferença nenhuma, porque basicamente a placa gráfica deve usar o processamento dela e não deve realizar muita comunicação com o CPU. Mas no Performance Test, como podem ver, tem uma grande diferença. 5.586 pontos contra 2.252 pontos. Como podem ver aqui, provavelmente este teste dos gráficos 3D faz muita comunicação com o CPU e o resto do sistema, também provavelmente alguma memória do sistema, e provoca aqui bastante degradação. Podemos ver que a maior parte dos jogos provavelmente não se vai notar assim grande coisa, vai dar para jogar tranquilamente, exceto jogos muito recentes e que puxem bastante tanto pela gráfica como pelo CPU, aí vai-se notar um pouco a diferença, mas para a maioria dos casos, e caso vocês tenham um portátil com uma gráfica que não seja grande coisa e vocês façam aqui a situação da gráfica externa, provavelmente vão ter bons resultados. Espero que tenhas gostado do vídeo. Caso tenhas gostado do vídeo, faz like aí em baixo. Caso não tenhas gostado do vídeo, podes fazer dislike à vontade, que não há stress nenhum. Considera subscrever o canal caso ainda não tenhas feito e ativa o sino para receber as notificações dos próximos vídeos. Obrigado e até à próxima!